Bom, gente, nesse vídeo a gente decide ir no Akinator encontrar alguns youtubers. E a gente realmente encontra, e às vezes a gente conseguiu até mesmo trollar o Akinator. Assista o vídeo até o final pra conferir tudo e eu espero que vocês gostem e se divirtam. Pessoal, o seguinte, meu amigo FBR fez um vídeo que eu achei bem interessante, né, no Akinator. Uma coisa que já tinha no YouTube há muito tempo, mas que foi revivido, né, porque, mano... Faz muito tempo que eu não vejo vídeo de Akinator. E realmente é muito divertidinho. Então, pessoal, o que que eu decidi, mano? Ele fez um vídeo de Akinator. E talvez o Akinator já se ligou e já sabe agora o nome do FBR, tudo e tal. E eu acho que ele vai conseguir achar. Eu acho. Eu quero testar, tá, pessoal, se ele vai achar os youtubers de Bloxford depois do vídeo do FBR, porque pode ser que, sei lá, ele tá armazenou informação nova, entendeu? Então, basicamente, eu achei bem legal a ideia que ele teve e eu vou fazer também, beleza? Então, vamos lá, mano, que o Akinatorzão vai ser testado hoje. Porque pode ser que, literalmente, ele não fale o nome de nenhum youtuber de Bloxford, ou pode ser que ele encontre algum que não seja o que a gente tá pensando. Então, ó... Já vou falar o primeiro pra vocês, enquanto eu nem abri o Akinator nem nada do tipo, porque vai que escuta, né? Vai que escuta, sei lá. Mas a gente vai tentar achar o FBR primeiro, então vamos ver se a gente consegue, tá? Então tá, pessoal, o seu personagem é uma garota? Não. Tá, vamos ver, próxima pergunta. Seu personagem... Oxi! Oxi, que isso? Ah, que isso, cara? Como assim? Sim, é um youtuber. Seu personagem joga Minecraft? Gente... Ele já jogou. Mas há muito tempo atrás. É porque a pergunta é, joga Minecraft, né? Não é já jogou Minecraft? Hoje em dia, acho que não. Não. Seu personagem é famoso por causa de jogos? Sim, sim. Ele é famoso por causa de jogos. Seu... Ah, calma aí, Akinatorzinho. Você não tá muito rápido não, rapaz? Personagem joga Roblox? Já tá sabendo do Roblox? Gente, como é que pode isso, gente? Como é que pode? Já tá sabendo do Roblox? Sim. Joga Roblox. Ele tá com a cor verde... Não é possível, ele já tá falando de cor verde. Não é possível, véi. Não é possível, coloquei sim. Tem cabelo verde. Tem, sim. Série de Minecraft? Não. Você já é... Você ficou burro. Você ficou burro, Akinator. One Tree Hill? Oxi! Eu jurei... Gente, eu jurei que ele tava no caminho certo. Eu jurei que ele já tava... Eu já tinha acertado. Agora ele começou a falar uns negócios nada a ver. Não. Seu personagem foi campeão do Mr. Olympia? Não. Oxi! Seu personagem tem um irmão famoso? Não, não tem. Ah, galera, que isso aqui, mano? Como que ele manda um do nada? Seu personagem faz parte de Bloxfruit? Como assim? Ai, gente, como que... Como que o cara pergunta de Mr. Olympia e do nada já tá perguntando de Bloxfruit especificamente? Gente, vou falar assim, tá? Vou falar assim. Mano, qual que é a chance, velho? Como que ele achou o FBR, gente? Como que... Será que eu consigo me achar no Akinator? Ele já achou o FBR. Cara, tá. Sim, acertou, acertou. Tá, vamos lá. Vamos ver se eu me acho. Sim, vamos ver. Agora, minha vez, galera. Mano, ele achou o FBR já. Seu personagem é uma mulher? Não. Seu personagem é famoso por causa de jogos? Eu não me considero famoso, né? Mas sim. Está ligado ao Minecraft? Não. Ligado ao Minecraft, não. Seu personagem é uma salvadora? Não. Seu personagem joga Roblox? Sim. Está relacionado com a cor verde? Não. É um marinheiro ou pirata? Seu personagem é um marinheiro ou pirata? Ó, galera, considerando que a gente joga de pirata, provavelmente sim. Está relacionado com a cor azul? Não. É brasileiro? Sim. Vamos lá, galera. Seu personagem usa barba ou bigode? Não. Não usa barba ou bigode. Atuou em Hard The Beginning... Essas perguntas do nada, galera. Cabelo verde, não. Ele não vai me achar, ó. Discover Kids, não. Tem apelido de animal? Não, não. Para o Guarani... Nossa, que específico, não. Faz parte de Bloxfruit. Faz parte de Bloxfruit. Sotaque nordestino, não. Tem um irmão famoso? Não. Seu personagem tem uma cauda longa? Cauda longa, não. Bigodinho, não. Eu não vou me achar, ó. Cabelo branco. Sim, tem cabelo branco. Uma franja escondendo os meus olhos? Nem eu sei, calma aí. Não, não esconde meu olho, né? Aqui, ó, também no meu avatar. Vim até ver aqui no YouTube, mas meu avatar também não esconde meus olhos. Então, não. Chapéu preto também não. Não tem chapéu preto, não. Gosta de sorrir? Não. Ué. Um Vocaloid? Não. Ó, chamou o Plague, galera. Chamou o Plague. Mas não era ele.
ele. Não era ele, eu chamo o Plague aqui, mas não era o Plague. Continuar? Sim. Vamos lá, vamos pra outra pessoa. Eu não consigo me achar aqui, galera, mas vamos ver. Seu personagem mora no Brasil. Vamos continuar, né? Vamos ver. Sim, mora no Brasil. Não tem relação... Cara, eu vou colocar sim, só pra ver. Não, treinador Pokémon não é. Com tubarões, não, também. Ah, eu acho que aqui a gente acharia o Sharkzinho, pessoal. Faz parte do canal? Não, não faz. Com tubarões... Já falei que não, cara! Em São Paulo, sim. Sim, eu tenho. Usa jaqueta? Não. Jaqueta, não. Não, não fala palavrão. Dono de uma livraria? Não. Está relacionado com um cacto? Ó, o Lucão! Ó, se fosse o Lucão... E achar que agora está relacionado com o cacto, seria o Lucão, com certeza, galera. Mora em Vinhedo? Não. Que isso, cara? Com a Unesp? Não. O seu personagem tem apelido de algum animal? Galera, eu acho que eu vou falar não, porque nada a ver, né? Não. Seu personagem é pai? Não. Seu personagem joga em... Ah, eu acho que eu sei quem que ele ia colocar se eu respondesse que o personagem é pai. O seu personagem joga em um clube espanhol? Não. Galera, acho que não vai me achar não, hein? Gosta de músicas eletrônicas? Gosto. Gosto. Faz vídeo de TRP? Não. Calma, eu falei que é de Bloxfruit, cara. Não. Tá achando que é o quê? Creeper? Não, também. Ele já tá casaco? Casaco? A gente não usa casaco, não, gente. Não, não usa casaco. Ao gelo? Não, também. Seu personagem é um funkeira? Não. O personagem faz algum tipo de descoberta? Não, também. Banda de metal? Não! Oxi! Galera, não, não, não. Não. Cara, não faz sentido. Será que é porque eu falei? Galera, não é possível, velho. Eu acho que é porque eu falei, porque não é possível. Eu acho que ele escutou o que eu falei. Esse site aqui deve estar ouvindo o meu microfone. Mas eu não falei a palavra plique, né? Falei? Não falei meu nome, né? Galera, não faz sentido. Olha as perguntas que ele fez, velho. Ah, será que ele foi excluindo de todas as pessoas e falou... Só pode ser esse? Caramba, velho. Caramba. Não, agora eu fiquei... Agora eu fiquei doido. Acertou mais uma vez. Depois de 5 mil tentativas. Tá, pessoal, deixa eu ver aqui. Pelas perguntas que ele fez, a gente consegue descobrir que eu acho que ele ia falar do Hydrum. Eu acho que ele ia falar do Sharkzinho. Do Lucão, né? Vamos pensar em alguém que ele não falou. O Show, galera. Eu vou tentar... Ah, mas eu falei, né? Tá, não vou falar mais nada. Vocês já sabem, né? É o YouTuber? Sim. Vamos lá. Vamos ver. Não é uma garota? Não. Vamos ver se a gente vai achar. Não vou nem ficar repetindo o nome, tá, pessoal? Vai que ele escuta. Seu personagem joga MMORPG? Não, não joga. Não joga, não. É famoso por causa de jogos? Sim. Joga Roblox. Com a cor verde, não. Com a cor verde não tá, não. Relacionado, não. Vira uma raposa? Não, não vira uma raposa. É mascote de um time? Não, também. Não é. Cantor de trap também não é. É um marinheiro ou pirata? Provavelmente sim. Também é um jogador de base? Um jogador de base? Não, como assim? Jogador de base, né? Seu personagem está relacionado com a cor azul? Não, não. É brasileiro. Com certeza é brasileiro. Tem um bigodinho? Mas tem um bigodinho sim, pessoal. Tem um bigodinho, não é skin, né? Não é skin. Tem um irmão famoso? Não. É bondoso? É bondoso? Provavelmente sim, provavelmente. Você é um caçador de recompensas? Sim, sim. Pode ser, né? Depende. Franja escondendo seus olhos? Não, não, não. Habilidoso? Provavelmente sim. Diversas tatuagens? Não sei, não sei. Não, não é. Esconde o rosto? Não. Não esconde o rosto, não. Toca violão? Não sei. Pior que eu não sei se ele toca violão. Faz parte da... Não, não faz. Pessoal, o Akinator tá até bugado aqui, ó. N-A-N. O seu personagem usa barba ou bigode? Sim. Sim. Cadê? Vai. Faz vídeo de terror? Não, não faz. Virou um monstro? Não. Não virou um monstro, não. Cabelo longo? Sim. Ele tem. Tem uma tripulação? Ele não tem tripulação. Relacionado a animais? Cara... Saiba, né? Não que eu saiba relacionado. Não faz parte. Não faz parte do Jazz Ghost. Você precisa faz parte de uma comédia romântica? Não. Não faz. Usa um tridente para lutar? Sei, provavelmente sim. Às vezes sim, né? Às vezes sim. Provavelmente sim. Às vezes sim. Origem grega? Não. Eu não sei o que o Akinator vai colocar aqui. O seu personagem está relacionado com a cor roxa? Até fui pesquisar ali, galera. O avatar do canal pode dizer que sim. Então vou mandar um provavelmente sim. Vou mandar um provavelmente sim, tá? Melhor espadachim do mundo? Não, não é o melhor espadachim do mundo. Ele não é, mano. Não é o Zoro que você tá achando. Não é Akinator, não é. O seu personagem joga One Piece Bounty Rush? Já jogou, né? Já jogou. Vou mandar um provavelmente sim. O seu personagem faz parte de um jogo de luta? Faz parte de um jogo de luta. Faz parte de um jogo de luta. Sim, faz parte. É um animal? Cara, já falei que não.
Oxi! Galera, tem alguma coisa de errado aí. Tem alguma coisa de errado. Não sei se é porque eu pesquisei aqui pra ver o canal dele, né? Tem alguma coisa aqui. O que que vocês acham? Vamos tentar enganar o Akinator agora? Tentar enganar? Como que a gente pode enganar ele, pessoal? Tô pensando aqui. Ó, galera, eu não vou falar pra vocês aqui. Eu vou escrever no Roblox, ó. Vai ser essa pessoa, tá? Que a gente vai tentar achar ali, beleza? Eu não vou pesquisar nada, não vou fazer nada. Vamos ver se a gente consegue. É uma menina? Não. Bora lá, bora lá. É um personagem brasileiro, beleza. É um personagem brasileiro. Tem um canal de jogos, tá? Tá ligado ao Minecraft, não. É, joga Roblox. Joga Roblox. Faz parte... Não. É um personagem marinheiro pirata? Sim, sim. Tá relacionado com... Tá não, faz vídeos, não também. Está relacionado com a cor verde, não, não tá com a cor verde. 30 anos não tem também. Não tá relacionado com tubarões, não tá. Zagueiro, não. Tem um irmão famoso, não. Tem um bigodinho, não. Não tem bigodinho. Não tem cabelo verde. Com o famoso jogando sinuca, não. Torce para o Guarani, não. Come madeira? Pergunta é essa, Akinator. Não tem sotaque nordestino. Tem uma cauda longa? Não tem também. Não tem, tá. Faz... Não. Cabelo branco não tem também. Tem mais 50 mil inscritos. Tem mais 50 mil inscritos. Usa roupa branca? Não. Não usa roupa branca. Não, também. Plague. Não é. Errou. Continuar? Sim, vai. Vamos continuar. Vamos ver. Já enganamos ele uma vez. É quieto? Não. O personagem não é quieto. Não usa barba ou bigode. Faz vídeo de investigação? Não faz. Seu personagem estica? Não. Assim, não a pessoa, né? Relacionado a animais? Não. Definitivamente não. Com a cor azul. Com a cor azul. Tá chegando em algum lugar, hein? Seu personagem usa fantasia de animal? Não, não é o Hidro. Tem um lado monstruoso? Pode ter, tá? Mas vou falar que não aqui. Seu personagem faz parte do Block Sword? Sim, faz parte. Aí ele já nichou, né? Treinador de esporte não é? Marcou a infância de uma geração? Não. É um tanca? Oxe, que isso? Não. Tem personagem branco? Não. Não tem cabelo branco, não. Tem cabelo azul? Usa uma âncora? Não, não necessariamente. Não sei, falei. Cabelo azul escuro? Tem. Tem cabelo azul escuro. Ah, assim fica fácil, né, Akinatorzão? Mas demorou, hein? 40 e tantas perguntas que você fez pra mim. 40 e tantas. Nossa, demorou demais. Demorou demais, pessoal. Os outros youtubers eu não fiz porque eu já vi que ele já foi jogando já, né? Ele já foi jogando e com certeza ele ia adivinhar, pessoal. Então, eu tentei colocar um youtuber que não tinha dado as respostas já, tipo, certeira. Por exemplo, do Lucão, que já falou do cacto, né? Então, assim, do VR, eu pensei que ia demorar um pouco mais... Porque ele ia ter que fazer mais perguntas, porque tem muita pessoa com a cor azul no YouTube, né? Só que do mesmo jeito, ele acertou, só que depois de errar uma vez, tá? Ele errou uma vez, pessoal, aí depois ele conseguiu acertar. É porque assim, quando entra no nicho de Blox Fruits, né? Eu acho que já fica muito fácil pra ele acertar. Que aí, tipo, é muito, muito tranquilo mesmo pra ele tá acertando, né? Então, basicamente, pessoal, o que que eu vou fazer? Se vocês quiserem, eu faço uma parte 2 e com youtubers que vocês comentarem aí pra ver se a gente consegue trollar o aqui. Akinator, ou se ele vai descobrir rapidão, beleza? Demais é isso, muito obrigado por ter assistido esse vídeo até aqui, eu achei muito divertido gravar esse vídeo pra vocês, tomara que vocês tenham gostado também, forte abraço e tchau!